já tive na região em várias cidades, né? E já tinha passado por aqui, não tinha tido a oportunidade de cantar aqui ainda. Estou muito orgulhoso de estar aqui pela primeira vez junto com vocês, nessa data tão especial para todos nós. Primeiro pelo aniversário de Santa Maria, né? E segundo pelo fim da pandemia. É, começamos aí um ano maravilhoso. Esse é o segundo show meu, eu posso falar, depois da pandemia, porque os outros shows foram shows não oficiais e esse show está sendo um show de muita alegria para mim. Então é um show marcante para todos nós da equipe, não só para mim, artista Eduardo Costa, mas para todas as pessoas que trabalham com a gente, para todos os músicos, todo mundo que trabalha com a gente. E a gente está feliz demais por estar numa cidade mineira, né? Uma cidade gostosa. E quero agradecer a nossa prefeita, a todos pelo carinho, pelo